Muito boa tarde, senhoras e senhores. Dando continuidade aos nossos briefings regulares, antecedendo viagens da senhora Presidenta da República, nós recebemos hoje o Subsecretário-Geral da América do Sul, Central e Caribe do Ministério das Relações Exteriores, embaixador Antônio Simões, que nos falará sobre a próxima reunião de cúpula do Mercosul, que acontecerá no próximo dia 29 em Caracas, na Venezuela. Com a palavra, o embaixador Simões. Eu pediria aos jornalistas que, ao final da apresentação inicial do embaixador Simões, se identificassem antes de fazer as suas perguntas. Muito obrigado. Okay. Bom dia a todos e a todas. Meu nome é Antônio Simões, eu sou subsecretário-geral da América do Sul, Central e Caribe do Itamaraty. Estou aqui hoje para conversar com vocês sobre a viagem da presidenta Dilma a Caracas para participar da 46ª cúpula do Mercosul. Eu gostaria de dizer, a cúpula é no dia 29, ela é antecedida de uma série de reuniões. Ontem mesmo nós já tivemos a reunião do Grupo de Assuntos Orçamentários, hoje nós estamos tendo a reunião do Grupo de Trabalho sobre Situação Normativa, amanhã vamos ter a Comissão de Comércio, no sábado vamos ter o Foro de Concertação Política, mais a preparação da reunião do chamado Grupo Mercado Comum, que é o grupo no nível dos coordenadores nacionais. É a reunião a qual eu participo e que antecede a reunião ministerial, que terá lugar na segunda-feira, dia 28. Além dessas reuniões que estão sendo organizadas agora próximas à cúpula, é importante que se saiba que nesse ano de trabalho na presidência da Venezuela foram realizadas muitas reuniões, na verdade mais de 100 reuniões de órgãos técnicos no Mercosul em temas tão diversos como comércio, inovação, telecomunicações, agricultura familiar, tarifas, meio ambiente, cooperação fronteiriça. Isso é importante que se saiba que o Mercosul não funciona só quando tem a cúpula. Na verdade, é uma atividade constante de órgãos técnicos. Só para dar um exemplo a vocês, na área, por exemplo, se está trabalhando na ideia de ter uma placa de carro comum do Mercosul. Essa foi uma das reuniões que houve ao longo desse ano. Bem, essa reunião do Mercosul, ela é uma reunião especial porque é a primeira vez que nós vamos ter numa cúpula os cinco chefes de Estado dos cinco Estados-partes do Mercosul. Né? Essa cúpula, ela marca o retorno do Paraguai e ela tem esse significado. É também importante saber que durante esse ano de trabalho se falou muito, se tratou muito da questão do relacionamento externo e esse tema será certamente um tema que vai ser discutido também na cúpula. Nisso está, desde as negociações Mercosul-União Europeia, onde nós sabemos que nunca estivemos tão próximos em relação à negociação Mercosul-União Europeia, e também nós vamos discutir uma proposta de antecipação dos cronogramas de desgravação dos países do Mercosul com Colômbia, Peru e Chile. O que, que quer dizer isso? Existe já a perspectiva, já está em vigor um acordo que vai levar à tarifa zero, a criação de uma área de livre comércio na América do Sul até 2019. Isso já existe, é um acordo vigente. Se trata agora de discutir no Mercosul e sugerir aos países, Colômbia, Peru e Chile, depois, posteriormente, a antecipação do cronograma de desgravação de 2019 para 2014. Outro ponto, isso tudo porque, como vocês sabem, a Aliança do Pacífico sugeriu ao Mercosul ter uma reunião. Né? Então, isso é um dos elementos que nós vamos tratar
em Caracas. Além disso, nós também vamos discutir uma agenda com países da América Central e do Caribe. Como se sabe, a Venezuela tem relações especiais com vários países do Caribe, da América Central. Como se sabe também, o Brasil tem um interesse especial no Caribe. Em 2010 houve uma cúpula Brasil-Caricom e é do nosso interesse aprofundar a relação com os países caribenhos. Finalmente, outro ponto que eu queria destacar também é que, durante a presidência da Venezuela, foram retomadas as atividades do Parlamento do Mercosul, que tinham sido interrompidas, mas que foram retomadas em dezembro do ano passado. Bem, esses seriam os principais pontos e eu gostaria de abrir agora para perguntas. Boa tarde, embaixador. Cláudia Gonçalves, da TV Record. Queria que o senhor falasse um pouquinho da agenda da presidente, que dia, hora que ela sai, onde ela se hospeda, por gentileza. Bem, os aspectos, a reunião do presidencial do Mercosul é no dia 29, terça-feira. Agora, em relação à hora de partida da presidenta, onde ela vai ficar, a SECOM posteriormente vai divulgar isso. Isso não é uma informação que eu manejo agora no momento. Embaixador, boa tarde. Felipe Matoso, do Portal G1. Eu queria que o senhor explicasse melhor em relação a Mercosul com Colômbia, Peru e Chile. Para mim não ficou claro se isso vai ser proposto, a inclusão deles no Mercosul, ou se é tarifa zero. Tá. Me confundi um pouquinho. Obrigado. Eu vou explicar. É simples. Quer dizer, não é tão simples, mas será simples na explicação. É o seguinte: todos os países da América do Sul já têm acordos de redução de tarifas no âmbito da ALAD, que é uma associação de integração que existe desde 1980 e que tem sede em Montevidéu. Os acordos do Mercosul foram feitos sob a égide da ALAD. Então, esses acordos já existem. São acordos que prevêm que tem de um lado o Mercosul, do outro lado o Peru, de um lado o Mercosul, do outro lado a Colômbia, Mercosul-Chile. E existem acordos também entre eles, tá? Entre eles. Digamos assim, é uma teia de acordos, tá? A proposta é a proposta de, nos acordos que já existem, que foram assinados, estão em vigor, entre o Mercosul, Peru, Mercosul, Chile e Mercosul, Colômbia, nós anteciparmos o final do acordo, anteciparmos a vigência da tarifa zero. Hoje, de acordo com o que foi assinado, a tarifa zero viria em 2019, tá? Nós estamos sugerindo antecipar isso para o final de 2014. Final de 2014? Isso é uma proposta... Dezembro, exatamente quando? Dezembro. Em dezembro. Duas perguntas. Meu nome é Rosana, do Correio Brasiliense. Complementando essa questão aí, essa é uma proposta do Brasil, já foi conversado com outros países, e questionando também esse atraso dessa cúpula, né? Qual que é a explicação? A Venezuela não estava querendo largar a presidência? Bem, primeira coisa, a questão da proposta. Não, essa proposta já foi ventilada, ela já foi discutida anteriormente, ela vai ser discutida nessa reunião com... Como? É o Brasil que está levando essa Sim, proposta? O Brasil levantou esse ponto. Como se sabe, os outros países, esses três países, por exemplo, já manifestaram um desejo de trabalhar no sentido da liberalização do comércio. Então, nós levantamos essa ideia. É claro que tem que ver como fica essa ideia para os outros países também, os países do Mercosul e depois os demais países com os quais nós queremos trabalhar. Sobre a sua segunda pergunta, houve primeiro uma questão de agenda de presidentas e houve também uma série de eventos, quer dizer, foi um semestre, digamos assim, pouco comum. Mas o importante é que nós estamos fazendo a reunião e o importante também é que, durante esse período, a atividade do Mercosul permaneceu. Quer dizer, tem um Mercosul que
a mídia acompanha muito, que é esse Mercosul das cúpulas, né? Esse, realmente, a mídia está sempre muito presente. Mas tem um outro Mercosul, que é esse Mercosul silencioso, Mercosul de reuniões técnicas, que muitas vezes os assuntos são assuntos tarifários, são assuntos de normas técnicas, não são assuntos que tenham muita manchete, mas que são reuniões que têm lugar e que têm influência sobre o dia a dia das pessoas. Nata Agostini, da Folha de São Paulo, tudo bem? Tudo. São duas questões, um pouco continuando na questão da antecipação da desgravação. O primeiro ponto é o que é necessário para que isso aconteça? É necessário consultar o setor privado novamente ou apenas uma decisão entre os países já resolveria? E quais os setores essa desgravação seria acelerada? Porque imagino que a desgravação vai sendo pontual, não sei se é algo para todos os setores. Tá. E a segunda em relação à negociação com a União Europeia. A informação que se tinha é que, do ponto de vista técnico, a proposta do Mercosul ela já havia avançado até onde se podia. Então, seria necessário agora, na verdade, um diálogo a nível ministerial. Essa reunião ministerial prevê que se decida e que se finalize a proposta do Mercosul? E isso já vai ser encaminhado para a cúpula, para os presidentes decidirem? Tá. Primeiro ponto, a questão da antecipação dos cronogramas. Na verdade, para o Brasil, como o Brasil era, no caso do Brasil, os cronogramas nós já, digamos assim, liberalizamos significativamente. Então, falta muito pouco para nós chegarmos na tarifa zero. Então, por isso, não há necessidade de consultarmos de novo o setor privado, porque o setor privado, enfim, em termos do Brasil, como recebendo mercadorias, não há um impacto muito grande. Agora, de fato, tem que se ver sim, se os outros países estão dispostos àqueles em que tem, no momento, digamos assim, mais posições tarifárias a oferecer. Em relação aos produtos, são muitos produtos, seria muito difícil fazer uma descrição. Eu queria só dar um exemplo de como o comércio com esses países é significativo. Tá? De 2002 a 2013, por exemplo, o nosso comércio com a Colômbia aumentou 300%. Tá? O nosso comércio com o Peru, por exemplo, aumentou 389%, quase 400%. E com o Chile, 200%. Então, são países, muitas vezes, se pensa apenas em países desenvolvidos. É preciso entender que comércio com os países da região não só é um comércio significativo, como é um comércio importante porque envolve produtos manufaturados, que são produtos de alto valor agregado. Então, são produtos que rendem, digamos assim, empregos de carteira assinada. Bem, finalmente, em relação à Mercosul União Europeia, eu quero dizer que foi feito um esforço muito grande nesse semestre, em relação da parte do Mercosul. Eu entendo que na visita do comissário Dom Barroso aqui, ficou muito claro que seria importante também que a União Europeia pudesse fazer um esforço, e eu creio que esses pontos todos, evidentemente, vão ser pontos de discussão na reunião. Raquel, da Agência CMA. Secretário, eu queria entender uma coisa. Dessa reunião de terça-feira, nós teremos alguma decisão sobre essa degravação ou vai ser só mais um ponto de conversa? A gente vai reabrir, os países vão consultar, os outros países vão consultar os seus setores para ver se há possibilidade de fazer mais rápido essa desgravação? Ou a gente vai ter uma decisão? Quando acabar, a gente vai poder anunciar algo tipo, vamos antecipar para dezembro de 2014? Tá. Bem, a primeira coisa é o seguinte, nós vamos discutir sim, mas depois dessa reunião nós vamos ter que discutir ainda com os outros países em que vão fazer essa desgravação. Tá? Então, aí não é uma questão de reunião diplomática, é uma questão de que você tem que falar com outro, com os outros interessados também. Né? E dá tempo de fazer isso até dezembro? Bem? E dá tempo de fazer isso até dezembro? Para valer até dezembro? Sim, nós estamos falando da desgravação. Sim. Sim, a proposta que nós temos de reunião com a Aliança do Pacífico é antes de dezembro, ainda não tem uma data fixada, mas ela não vai ser uma reunião que vai demorar muito para se realizar. Embaixador,
eu vou me permitir sair um pouco muito do assunto, não sei se eu poderia me responder, mas como representante do Itamaraty, com relação a essa questão de Israel, de nós termos sido chamados de anões diplomáticos, né? Diante de um quadro assim que o Brasil ajudou e muito Israel a criar seu próprio Estado, o que, que o Ministério tem a dizer sobre isso? Bem, sobre esse assunto, que não é o tema da nossa, do nosso encontro aqui, eu quero dizer que nós ontem emitimos uma nota e hoje o chanceler Figueiredo também deu uma declaração. Embaixador, por gentileza, o Brasil deixou de ter aquela postura de que defende a existência dos dois Estados? Significa isso quando ele manda chamar de volta o embaixador? É isso? Eu li a nota é muito clara e o chanceler também falou sobre isso. Eu preferia não comentar isso, isso não é o tempo, não é o tema desse briefing. Na cúpula também serão discutidos, no foro de concertação política, todos os temas que estão aí, digamos assim, internacionais, do que está ocorrendo internacionalmente, voltarão a ser discutidos. Em relação ao Mercosul, embaixador, por gentileza, a presidência futura vai ser do Paraguai, como se tinha pensado anteriormente, ou vai passar para a Argentina? Cerca de um mês atrás, o chanceler do Paraguai deu uma declaração, o chanceler Eladio Loizaga, dizendo que o entendimento dele é que a Argentina assumiria a presidência. Então, se essa é a declaração dele, o Brasil não teria nada a opor. Bom, aí você está interpretando a declaração dele, estou te dizendo o que ele disse. Boa tarde, Moisés Ávila, da AFP. E uma pergunta, como o senhor fala do Chile, Peru e Colômbia, está falando da Aliança do Pacífico, está falando do México, né? Ou são só esses três países? Bem, esses três países são membros da Aliança do Pacífico, né? E a ideia é, no momento nós estamos trabalhando numa proposta com eles, né, numa ideia em relação a eles, inclusive porque em relação a eles nós já temos um acordo, que é um acordo amplo, que permite que a gente trabalhe. Então, nós estamos começando por aí. Tá, só uma pergunta, a desgravação, agora, qual é o nível da desgravação entre Mercosul e esse país? Tem um nível para chegar a terceiro, né? E minha outra pergunta é sobre o acordo com América Central e o Caribe. Está falando do Petrocaribe e os países do ALBA, e quais são os assuntos que vocês vão abordar com eles? Tá. Bem, primeiro, em relação a essa questão da desgravação, cada país tem um nível diferente de desgravação. É um exercício muito complexo, entende? Ficaria muito difícil aqui falar de todos os níveis. Em alguns casos, seria mais significativo, em alguns casos falta 20%. Em alguns casos faltaria mais, faltaria 40% para chegar a zero. Tá? Então depende do país, depende. E aí você teria que cruzar também, porque como os cronogramas são nacionais, quando eu falo Mercosul, não há uma lista única Mercosul em relação ao Chile. São quatro listas, porque não tinha Venezuela, em relação ao Chile, quatro listas em relação ao Peru, ou seja, é uma teia. Tá? Mas em alguns casos falta pouco, em alguns casos falta um pouco mais. Em nenhum caso falta demais. Tá? E a sua segunda pergunta? Tá. O que nós estamos discutindo é uma relação com os países da Petrocaribe, com os países da ALBA. Não é um acordo ALBA, Petrocaribe, Mercosul. Tá? São os mesmos países. Né? Mesmo porque como você sabe, são organizações com finalidades diferentes. Cada uma delas tem uma finalidade. A Petrocaribe é, por exemplo, fornecimento de petróleo. Não existe, no caso do Mercosul, que é muito amplo, um acordo de fornecimento de petróleo. Mas existem áreas em que você sim pode trabalhar em conjunto, inclusive a área comercial. Por isso que eu gosto mais de falar nisso como uma agenda. Tá? Uma agenda com esses países, que também são membros dessas organizações.
Embaixador, boa tarde. Meu nome é Rafael, sou do jornal Estado de São Paulo. Eu queria só reiterar uma pergunta feita por alguns colegas. O senhor falou em antecipar alguns acordos para o final de dezembro para reduzir as tarifas, né? A minha primeira pergunta é, para a gente que trabalha com a imprensa, que vai formar a população, as pessoas vão querer saber, mas que acordos são esses? O senhor poderia, pelo menos, dizer alguns setores que poderiam ser beneficiados com essa tarifa zero? Para a gente dar uma ideia para o nosso leitor, para a população em geral, de que forma esses acordos vão impactar a vida delas? E a segunda, Costa Rica e México ficariam para uma outra etapa, é isso? Bem, a primeira coisa é o seguinte, exemplos concretos, eu não teria um produto para te dar, tá? Porque vai variar de cada... Tem produtos industriais, tem produtos agrícolas também, ainda que produto agrícola não dependa tanto de tarifa, depende também de aspectos sanitários, né? Mas eu posso te dizer que é um comércio que pode ser uma coisa significativa. Tá? Em relação ao México, aí é uma situação diferente, quer dizer, nós não temos um acordo amplo com o México ainda, esse acordo não existe. Em relação à Costa Rica, nós também não temos. Né? Então, a ideia é você começar e você trabalhar primeiro com os países da América do Sul, onde você já tem algo concreto, que são esses acordos da LAD. O embaixador Simões tem um compromisso agora às 16 horas, então esta será a última pergunta. São duas questões relacionadas aos dois acordos, na verdade. A primeira é, no caso do acordo entre os países do Mercosul e esses países da Aliança do Pacífico, como o senhor disse, foram feitas listas separadas. No caso da nossa negociação com a União Europeia, há uma insistência em se formar uma lista única. Por que que nesse caso é necessário fazer uma lista única e se o Brasil já descartou fazer uma lista própria de forma que acelerasse esse processo? E o segundo é, o movimento de se tentar antecipar a desgravação no acordo com os países da Aliança do Pacífico é uma forma de atenuar o fato de que não avançamos com a União Europeia? Bem, primeira pergunta, né? Qual é a diferença fundamental entre o que eu mencionei, por exemplo, um acordo Mercosul-Peru e um acordo com a União Europeia? Um acordo Brasil, um acordo Mercosul-União Europeia é um acordo entre duas uniões aduaneiras. Se você está falando de duas uniões aduaneiras, os países têm que ir juntos. Uma união aduaneira de um lado, outra união aduaneira de outro lado. Quando você fala Mercosul-Peru, você tem de um lado a união aduaneira, do outro lado um país. Então, como tem um país do outro lado, é possível, é natural que vá país com país, país com país. Então, é diferente. Tá? Essa que é a razão básica. E a segunda pergunta? Tá. Não, eu acho que uma coisa não tem nada a ver com a outra, entende? Eu acho que o que você tem é o seguinte... Quem trata de comércio está sempre buscando oportunidades, está sempre buscando mercados. Né? Aí nós temos um mercado. Eu acabei de mostrar para você os dados de como nós aumentamos o comércio. Então, se nós temos uma oportunidade também de avançar nisso, por que não vamos avançar? Entende? Então, eu acho que a gente pode avançar nisso e podemos avançar na União Europeia também. Eu acho que não é excludente. Eu acho que quanto mais, melhor. Obrigado. Ok, obrigado aos senhores e obrigado ao embaixador Simões pelo tempo que nos concedeu aqui na Presidência da República.